Juliette veio até a Escola Maxime, em Guarapari, para acompanhar a homenagem ao Dia dos Pais, com gincana e também os alunos cantando para os pais. Confira. Essa emoção, primeiro por causa da oportunidade que em geral no corre-corre do dia a dia a gente vem para pegar o filho da escola e levar para casa correndo. Hoje é uma oportunidade de confraternizar, de fazer algo mais dentro do ambiente escolar, junto com eles, compartilhando esse ambiente da escola junto com os filhos, dando esse exemplo para eles de convivência, né? Muito bom, para mim é muito emocionante. Eu tenho uma filha de 22 anos e esse de 7. A de 22 foi a mesma situação, sempre ali compartilhando, aqui ela estudou nessa escola também, entendeu? Então a gente só está revivendo o filme de novo, de viver nesse ambiente gostoso, compartilhando com os filhos esse ambiente fantástico que a escola está proporcionando. Essa homenagem aí é muito importante porque faz parte da cultura, né? O intelecto do aluno, né? E o desenvolvimento do aluno para ser um ser humano melhor, né? Então, o propósito hoje do colégio visa isso, né? Fazer uma estrutura mais humanizada no ser humano, no aluno. É uma plantinha, né, que está crescendo, né? Com boas intenções, com caráter, disciplina, organização, né? Para poder estar sendo inserido na sociedade de forma mais, assim, vamos dizer, produtiva, né? Oferecendo mais valores, né? Humano, né? À sociedade. A gente tem que dar exemplo, né? Incentivar a cultura, o esporte, né? A educação, o lazer, para poder a gente ter bons frutos, né? Isso aí. É um momento que a gente celebra, né, juntamente com as famílias. Nem todos conseguem vir, então algumas famílias mandam a mãe, o avô, a avó, dependendo da situação. Mas o mais importante é estar junto. É isso que a gente propõe nesse dia. E valorizar esses momentos do pai junto com o filho, propiciar, né, num momento cada vez mais do dia a dia corrido. São poucas oportunidades que os pais têm de conviver com o filho momentos assim. Então a ideia é que fiquem memórias boas na vida dos filhos e dos pais e que nunca mais eles esqueçam desses momentos.
Então é uma gincana, é um lanche coletivo, é um momento de união. Ser pai é um grande presente, né, que a gente recebe, que a gente, a todo dia a gente vai aprendendo junto com nossos filhos. Então a minha fala foi nesse sentido, nasce um filho, nasce também um pai, e todo dia a gente vai aprendendo junto com eles, e é uma bênção, né? É um bem mais precioso que a gente tem, e que a gente vai educando todo dia, e se orgulha de ver o desenvolvimento, a evolução deles enquanto ser humano, e enquanto cidadão, né? Como que eles vão adentrando a vida social, conquistando suas habilidades, né? Desenvolvendo no esporte, na educação. Então isso é muito gratificante para nós, pais e educadores, que dividimos com as famílias esse ato tão importante que é a educação. Feliz Dia dos Pais para todos os pais, especialmente para o meu, que não está mais comigo, mas que eu amo de coração, sigo os exemplos, e acho que é isso que a gente pode deixar para os nossos filhos. Exemplos, né? E eles vão seguir os nossos passos, com certeza. Muito obrigado.